Olá pessoal do canal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje, gente, vou mostrar pra vocês aqui o meu dia. E hoje é um dia muito especial porque hoje vamos comemorar. Gente, é biscoito nos meus dentes. Hoje vamos comemorar o dia dos pais aqui em casa. Hoje é sábado, dia dos pais é domingo, mas vamos comemorar hoje. Por quê, gente? Porque amanhã, domingo, dia 11, é o meu aniversário. E eu vou pra casa da minha mãe, né? Eu quis ir pra casa da minha mãe, tô com muita saudade da minha mãe. A gente só conversa por telefone. Minha mãe tá com a vida muito corrida, né? Minha mãe trabalha, tem as minhas irmãs pra cuidar. Agora que a gente se mudou, a gente tá longe. Então, assim, tô com saudade da minha mãe. Então, vou aproveitar enquanto eu tenho mãe. Vou passar lá o meu aniversário com ela. Então, como eu escolhi ir lá pra casa da minha mãe... Desculpa, gente. Como eu escolhi ir lá pra casa da minha mãe, a gente vai fazer um almoço super especial lá, né? Então, a gente decidiu comemorar o Dia dos Pais hoje, sábado. O Kelvin trabalha no sábado até meio-dia. E a gente sempre almoça junto no sábado, né? Então, eu sempre faço alguma coisa especial pra gente comer no sábado. E hoje vamos comemorar o Dia dos Pais. Então, é isso, né? Acabei de levantar, já tomei meu remédio, já fiz o café das crianças. Tô aqui tomando aqui um leite com toddy bem quentinho, gente. Porque hoje amanheceu frio, ó. Já tá saindo fumaça. Dá pra vocês verem? Gente, tá 13 graus aqui em Goiânia hoje. 13 graus. Tô aqui de blusa de frio. Já botei blusa de frio nos meninos. Isaac já tá ali coberto. E vou fazer algumas coisinhas antes, né? Hoje, em especial do Dia dos Pais, eu vou fazer uma torta. Torta de frango. Eu não sabia, mas o Kelvin disse que gosta muito de torta de frango. E ele sempre pedia pra mim fazer. E eu falava assim, não, vamos fazer outra coisa, vamos fazer um fricassê, vamos fazer outra coisa diferente. Mas aí ele falou pra mim, ele falou assim, Beatriz, eu acho que eu nunca te contei, mas eu gosto muito de torta de frango. Né? Ele tem lembranças de quando a mãe dele fazia torta de frango e ele gostava muito. E aí eu falei, oh meu Deus, eu não sabia. Né? Então eu falei pra ele, falei, pois eu vou fazer uma torta de frango pra você. Ontem eu fui no supermercado... E aí eu comprei algumas coisas que tava faltando pra fazer a torta. Então, vou fazer uma torta de frango. E agora, por enquanto, o frango tá descongelando, né? Eu levantei agorinha, já coloquei ele na água ali pra descongelar. Pra colocar ele pra cozinhar. Vou mostrar pra vocês como que eu faço. E também vou fazer outras coisinhas aqui. Tenho roupa ali pra tirar, ó, do varal. Que eu lavei roupa ontem. Então, tenho que tirar as roupas do varal. Aqui a área tá muito suja, vou mostrar pra vocês. Ó, tanto que a área tá suja, gente, porque, ó, a Lili rasgou aquilo tudo ali hoje, de noite. As folhas que caem da árvore, cai ali, o vento joga pra cá, pra área. Então, assim, quero limpar essa área. E tem que dar uma ajeitadinha em casa, né? Porque todo dia tem que fazer as mesmas coisas. Arrumar a cama, varrer a casa, lavar a louça. Isso aqui é diário. Todos os dias tem que fazer. Pelo menos é o que eu faço. Mas aí, o essencial, eu quero dar uma lavada nessa área aqui. Quero varrer essas folhas que eu mostrei pra vocês. Tirar a roupa e já começar a cuidar na torta. Porque já são 9 horas. O Kelvin chega por volta de 1 hora da tarde. No máximo, ele chega e sai meio-dia, mais ou menos 1 hora de ônibus até ele chegar em casa. E também hoje a gente vai em um aniversário. Ou a gente foi convidado, né, por uma irmã da igreja para ir no aniversário da filha dela de 15 anos. Então, assim, é um aniversário muito esperado. Os meninos estão muito ansiosos para ir. Ontem a gente foi comprar o presente dela. E hoje vai ser o aniversário. Eu quero ver como que vai ser esse aniversário nesse frio, gente. Nesse frio. Gente, tá muito frio hoje. E diz que a previsão do tempo é abaixar mais, né? Então, diz que é pra chegar a 8 graus aqui em Goiânia nesse final de semana. Então, bora ver, né? Mas é isso, gente. Sem enrolação, vou terminar aqui de tomar aqui meu leite com toddy
para dar uma revigorada, dar um calorzinho aqui e a gente começa as coisas. Então, gente, não esquece de deixar o seu like. Seu like aqui no vídeo é muito importante, porque assim o YouTube vai entender que é um vídeo bom e vai recomendar para outras pessoas. E estamos chegando rumo a 20 mil inscritos. Então, assim, vamos nos ajudar a chegar até lá. Eu sei que vocês conseguem. E não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal e bora para mais um vídeo.
gente. Enquanto eu coloquei ali o frango, fiz aqui uma rena, ó. Gente, eu não sei se eu ainda consigo fazer. Tipo, não achei que ficou tão legal. Essa aqui tá um pouquinho torta. Mas vai ficar assim. É só pra dizer que eu estou me arrumando. Gente, o frango, o que que aconteceu? O Kelvin me ligou e aí eu coloquei o frango no fogo, não mostrei pra vocês. Mas o frango eu coloco pra cozinhar apenas com os temperos secos. Então eu coloquei sal, coloquei açafrão, coloquei um tempero que eu comprei na feira que se chama Conquista Sogra. Que é um tempero que você pode usar tanto em carne vermelha quanto em frango. Gente, pensa num tempero bom. Ele tem várias coisas. Tem caldo de galinha, cebola roxa, coentro. Tem muita coisa, sabe? Se chama Conquista Sogra. E aí, eu coloquei um pouco desse temperinho. Coloquei páprica defumada. Então, assim, todos os temperos secos que eu tenho, que eu gosto de colocar, eu coloco pra cozinhar. Eu fiz de coxa e sobrecoxa. É, tem gente que gosta de fazer com peito, né? Que é muito mais fácil. Só que com a coxa e sobrecoxa, aqui em casa a gente tem muita coxa e sobrecoxa, porque sempre tá em promoção e sempre que tá em promoção a gente compra. Então aqui em casa tem muita coxa e sobrecoxa. E eu acho mais gostoso com coxa e sobrecoxa, gente. Porque assim, o osso, ele dá um gostinho diferente na carne, sabe? Então, assim, eu gosto muito de fazer com coxa e sobrecoxa. Então, eu deixo cozinhar até desmanchar o frango. Depois eu tiro os ossos. E aí eu vou temperar com alho, cebola, com as outras coisas que a gente coloca, né? Então, enquanto o frango tá lá cozinhando, vamos aqui dar uma varridinha nessa área e vamos limpar. Gente, acabei de abrir aqui o frango. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó.
Olha, já tá no ponto. Ótimo, ótimo. Agora a gente vai tirar essa água.
gente, já terminei. Consegui lavar as louças de novo. Manteve tudo limpo agora. Mas... ó, já lavei aqui a louça. Aqui é aquele caldinho, tá esfriando. Acabei de colocar aqui o arrozinho no fogo. E as louças coloquei ali em cima pra secar, porque ali não cabe mais. Agora eu vou jogar uma água aqui nessa cozinha, porque olha o tanto que tá sujo. Vou jogar água nessa cozinha aqui pra gente limpar, enquanto nossa torta aqui tá no fogo, ó. Dá pra ver muito. Está começando a crescer a massa. Nossa torta aqui já tá pronta. Ela deu uma estufadinha aqui, ó, porque tá muito recheada. Deu uma estufadinha aqui nessa parte, mas o restante ficou bem bonitinho. Agora aqui, só esperar o arrozinho aqui secar, já vamos servir. Bom, gente, assim ficou a nossa torta. Olha que coisinha mais linda. E bom, gente, agora vamos almoçar. Vou descansar um pouquinho e daqui a pouquinho eu volto se arrumando pra gente ir pro aniversário, que eu vou levar vocês juntos também. Então a gente vai almoçar agora e aproveitar esse momentinho bom com essa delícia, gente. Olha, ficou ótimo. Bom, pessoal, já estamos prontos. Nem mostrei pra vocês aqui a preparação, porque meu celular tava descarregado, né? Eu coloquei pra carregar, pra mim poder mostrar pra vocês também a festa, né? Porque senão não ia ter como mostrar. Mas já tô aqui arrumada. Vou mostrar pra vocês aqui meu vestido. Olha meu vestido. Ó, primeira vez que eu tô usando esse vestido. E esse vestido aqui, gente, eu ganhei da Dona Evinha. Ó. Coube certinho. Mal sabia eu que depois de alguns anos eu ia usar com um bucho desse tamanho aqui. Coloquei um cintinho aqui pra amarrar. Chinelinho aqui. Ó. Um saltinho aqui pequeno. Isabela, princesa. Toda arrumada. Vira. Ó. Toda linda. Isaaczão. Toda arrumado. Vira. Ó. E amor aqui, todo arrumado. Vai virar não, né, amor?
E bom, gente, estamos aqui só esperando a hora. O aniversário começa às 7h30, agora são umas 7h15 por aí. Então, estamos esperando aqui um pouquinho para ficar mais perto da hora, para a gente pedir o Uber para poder ir. Mas é isso, bora lá. Bom, gente, chegamos aqui no aniversário. Oh, agora a mãe que apareceu. Teve um pessoal que perguntou se a Beatriz era sozinha. Eu acho que é pessoa nova, né? Beatriz era sozinha. Sozinha do Ah, foi verdade. Uma pessoa comentou num vídeo meu E tu é o quê, Beatriz? se eu sou mãe solo. Ah, é verdade. Ela não tá casada mais não. Gente, eu tive que tirar minha aliança porque a minha mão começou a ficar inchada. E Porra. aí eu fui tentar tirar a aliança, não saiu. Aí eu passei sabão, tirei e não coloquei mais, mas eu tô sentindo falta da minha aliança. Aí para não sentir falta, eu coloquei aqui um anel aqui para fingir que é uma aliança. Gente, pensa no aniversário chique, vou mostrar pra vocês. Ó, aqui é a nossa mesa. Estamos tomando aqui um Guaraná. Tem que ter cuidado com direitos autorais. Ah, é verdade. Então espera aí, gente. Bom, gente, vem umas entradinhas aqui, já até acabou aqui um pouquinho. Veio morango, uva, torradinha com patê, ovo, presunto, queijo, linguiça, calabresa. Zaquezão aqui comendo tudo. Isabela aqui comendo um palmito. É bom? Deixa eu ver que gostei. É bom? Gostei. Que estão ali, ó. Deve. Que é isso aí, Isaac? Refrigerante de limão. Refrigerante de limão. E a Isabela? Cuidado. E a festa aqui tá continuando, gente. Curva sua cabeça, feche seus olhos e espírito de oração, vamos estar orando. Pai gracioso, Pai bondoso, obrigado, Pai, porque podemos estar juntos neste dia tão feliz, aonde podemos, Pai, estar lembrando da Isabela.
mostramos pra vocês. Já estamos aqui na parte do bolo. Ó, Isabela comendo aqui um bolinho que vem assim, ó, empacotadinho. Zaque comendo o dele. E aqui nossa janta já foi. Tá bom, Isabela? Tá? E a festa continua. E já já vamos pra casa descansar. Bom, gente, chegamos em casa. Já são 1 hora da manhã. Está 14 graus aqui. E pensa no frio. Já tô aqui vestidinha aqui, pronta pra dormir. Os olhos chegam tão caídos. Mas é isso, gente. E, ó, Isaquezão, amor. Estourando. Amor aqui tá estourando. Isabela. Todo mundo aqui na sala aqui. Vou fazer um quilinho aqui, gente. Que tá todo mundo cheio. Pensa numa festa que tinha comida. Tinha muita comida, gente. Muita comida. Teve o bolo. Esqueci de mostrar pra vocês o bolo. Oh, meu Deus do céu. Não, mas nós não vimos o bolo, não. Nós comeu o bolo. Pois é, mas nós não vimos ele antes de cortar, não. Você não, mas eu não mostrei quando nós estávamos comendo. Ah. Mas ainda teve bolo, teve brigadeiro, teve docinhos, teve muita coisa. Brigadeiro pra levar pra casa. Brigadeiro pra levar pra casa. Bombom. Bombom. Lembrancinha. Gente, lembrancinha. Amanhã depois do almoço já tem o... Amanhã depois do almoço já tem a sobremesa. Mas é isso, gente. O vídeo foi esse. Hoje, especialmente dia 11, dia dos pais. A mozão aqui, mais um ano de dia dos pais. E a Beatriz completou 25 anos de idade, gente, sim. Hoje é meu aniversário, dia 11. Completei mais um ano de vida, pela graça de Deus. A mãe me deu parabéns meia-noite, gente. Eu até chorei. Gente, grávida é bicho besta, né? A amor botou o celular assim na frente, né? E ligou. Aí falou, olha aqui. Aí eu olhando pro celular, eu não vendo nada. Aí eu o quê? E ele calado. Quando deu meia-noite em ponta, aí ele, feliz aniversário. Eu fiquei muito emocionada, gente. Mas... Fala só... aí, que você disser que eu não lembrava do seu aniversário, diz aí. Que eu não ia lembrar, que eu tava me esquecendo. Foi, é porque eu falei assim pra ele, né? Eu falei assim, amanhã eu vou pra casa da minha mãe. E eu falei que alguma coisa é meu aniversário. Aí ele, ah, é verdade, amanhã é seu aniversário. Nem me lembrava mais. Não foi amanhã, não. Foi a semana. Algum dia da semana. Aí eu falei assim, como assim? Nem se lembrava mais, tá vendo? Ainda esquece do meu aniversário. Mas é porque, gente, no final de semana passado, o Kelvin saiu pra comprar algumas coisas no supermercado. E quando ele voltou, ele trouxe uma torta. E aí, falou pro Isaac me levar lá pro quarto, que tinha uma surpresa pra mim aqui fora. Quando eu cheguei aqui fora na área, era um bolo. Comprou um bolo e bateu parabéns pra mim. E aí falou, já fiz sua surpresa. Só que foi final de semana passado. Só que meu aniversário é só hoje, né? Aí ele virou pra mim e falou assim, ah, é seu aniversário, né? Nem tava me lembrando mais. Eu, ah, como assim? Mas é isso, gente. Graças a Deus eu fico muito feliz pela família que eu tenho. Independente de sair, de ter presente, de ter bolo, de ter alguma coisa, eu sou feliz pela família que eu tenho. Então é isso. Mais um ano que Deus me deu. E agora com presente na barriga. Presente por muito tempo. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Fiz com muito carinho. Levei vocês pro aniversário junto com a gente, porque eu queria que vocês também participassem. E é isso. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Vou descansar agora, que amanhã é um outro dia. Então, beijo no coração de vocês. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo.